Dear future husband, here's a few things you'll need to know if you wanna be my one and only. All my life. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Quer deixar alguma mensagem pra Alice? Quer. Amor, chegou nosso dia. E eu espero que já deu tudo certo. Deus preparou um dia lindo pra gente. E tô bonita pra você. Espero que você goste. Te amo. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias de nossa vida. Bastante ansioso, hoje a gente correu bastante e, bom, estamos aí na ansiedade, estou esperando, vamos ver como é que a noiva passa, ela está muito bonita, eu espero que esteja muito bonita, mas acho que vai ser, estamos aí, já estou na expectativa, estou a 1000 por hora já. E é importante que aqui mostra para nós que é realmente uma aliança verdadeira que a gente faz para a eternidade. Ritiele e Alessio, hoje vocês estão aqui diante do altar do Senhor para fazer essa aliança com Deus. E é importante quando a gente baseia nossa vida na palavra de Deus, nada pode nos amedrontar. Nada pode vir a nos abalar. Então eu queria te dizer que espero que a gente seja muito feliz e que vai dar tudo certo para nós, tudo aquilo que a gente sonhou, tudo aquilo que a gente idealizou. Hoje é o dia a gente realizar o nosso sonho. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby.